Antes, uma celebridade teve resultado positivo em seus exames para diagnóstico do coronavírus. Desta vez foi o apresentador de TV australiano Richard Wilkins. Confira os famosos internacionais que estão com coronavírus. Ele usou seu perfil no Instagram para contar sobre seu contágio, que ele acredita ter sido através de Rita Wilson, esposa de Tom Hanks. O jornalista disse que a cantora esteve no programa Nine Sydney, apresentado por ele, para uma entrevista um dia antes de ter revelado que estava com coronavírus. Estamos presumindo que tenha vindo de Rita, mas também pode não ser. Pode ter vindo de qualquer lugar, de qualquer pessoa, em qualquer dia, tamanha é a disseminação dessa coisa, declarou ele. Na publicação, Richard Wilkins insistiu que ela é sua maior suspeita por ter conversado com ela antes de descobrir a doença. Tom Hanks e Rita Wilson testam positivo para coronavírus. Sobre seu estado de saúde, o jornalista afirmou que está bem, apesar do choque com a notícia. Estou surpreendentemente muito bem, demoraram alguns minutos para que eu conseguisse aceitar a notícia. Mas eu me sinto bem, me sinto 100%, falou. Wilkins, por sua vez, teria transmitido o coronavírus ao seu filho de 25 anos, Christian. Antes do diagnóstico, o rapaz estava participando do programa Dança dos Famosos da Austrália e ainda não se sabe se ele será ou não substituído na atração. Vale lembrar que Tom Hanks e Rita Wilson estão em quarentena na residência do casal desde que descobriram que contraíram o vírus. Notícias relacionadas 15 de março de 2020, 13 horas em ponto, o Fuxico Os Simpsons previu o coronavírus e o contágio de Tom Hanks 15 de março de 2020, 10 horas em ponto, o Fuxico 13 de março de 2020, 0 hora e 7 minutos, Andrea Tacano. Tom Hanks posa com a mulher após diagnóstico de coronavírus.